Calma, pessoal, não teve ataque nenhum de tubarão aqui na praia de Copacabana. Esse foi só um exemplo que a gente mostrou para vocês verem a importância da música no cinema. Foi só a gente botar a música do filme Tubarão e umas imagens de praia que deu vontade de sair correndo. Agora, Valores da Música vai tratar dessa relação entre música e cinema. Cinema e música sempre andaram juntos, até quando o cinema era mudo. Naquele tempo, em muitas salas de cinema, um pianista ou mesmo uma orquestra acompanhava a projeção dos filmes. Falando de cinema e música, muitas pessoas se perguntam como é que juntou as duas coisas. A música se juntou ao cinema porque os projetores eram muito barulhentos, então ela era usada para encobrir o som do projetor. Mas, ao mesmo tempo, assim que ela começou a se juntar com o cinema, ela começou a assumir características específicas. É uma coisa impressionante, porque a primeira sessão dos Irmãos Lumière, em Paris, em 1895, já tinha um pianista acompanhando o filme. Cadu, e além de programador, você é pianista de cinema mudo? Pois é, eu faço esse trabalho já há um pouco mais de 20 anos, aqui na Cinemateca. E é interessante porque a gente refaz o espetáculo cinematográfico como era antigamente, porque todos os filmes tinham acompanhamento e tinha cinema no Brasil todo. Várias pessoas trabalharam acompanhando o filme, desde músicos amadores até Villa-Lobos, Pixinguinha, Ari Barroso, porque tinha uma demanda de mão de obra muito grande. Quais foram os passos até chegar a essa perfeita sincronia que existe hoje? Nos anos 20, começaram dois sistemas sonoros, que foi o Vitaphone e o Movitone. O Vitaphone, um disco era disparado junto com a película, então tinha, às vezes, um pouco de problema de sincronismo com a fala, mas a música ficava bastante sincronizada. E, paralelamente ao Vitaphone, foi criado o Movitone, onde o som é impresso na própria película, que é o sistema que existe até hoje. Isso é um projetor 35mm. E isso é a parte de um filme que tem a pista sonora, em estéreo ainda. Isto aqui é um facho de luz que fere a pista sonora e que vai ser produzido o som. Bom, agora que a gente já sabe onde a música fica no filme, vamos ver como a música ajuda a contar a história, conversando com o diretor Zelito Viana. A música sempre teve um papel muito importante no cinema brasileiro, né? E quando a música casa mesmo com a imagem, né? Quando passa a ser uma coisa só, né? Você não consegue mais saber se você está olhando para a música, se você está ouvindo a música ou está vendo a imagem, né? É que dá esse momento mágico. Então, e o cinema brasileiro tem uma tradição muito grande. Um dos momentos mais fascinantes do filme Villa-Lobos foi você contando a história
usando a música? Olha, rapaz, você sabe que eu quando escrevi a história, eu já escrevi sabendo que música que ia entrar. O Irapuru, o Trenzinho do Caipira, era Baquena número 1. A música é personagem principal, a música é mais importante do que o que está acontecendo. Eu me lembro, durante a gravação da trilha sonora do Vila, a gente já tinha as imagens e tempos muito bem determinados para cumprir aquela trajetória da música e da imagem juntos, né? E com a dificuldade que a música também já era música do Vila Lobos. Não é uma música que você estava fazendo especificamente, não é, para aquele momento. Aí facilita, porque você vai compor, então você já compõe assim. Mas nós tínhamos um problema a mais, que era a própria música do Vila. A música é o elemento invisível do filme, que dá força à cena e engrandece os personagens. O primeiro filme com trilha totalmente original foi King Kong, de 1933. Max Steiner compôs arranjos grandiosos que serviram para pontuar as ações dos personagens. O público ficou impressionado com os resultados e os estúdios de Hollywood perceberam a importância de uma trilha feita sob medida para o filme. De lá para cá, as trilhas sonoras ficaram tão marcantes como os próprios filmes. Querem ver só? Qual é a trilha? A trilha desse filme é... Tan, tan, tan. Bam, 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 bam. Esse filme. Tan, tan, tan. Então você já sabe, cinema também é lugar para ouvir música.